Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui. Nesse vídeo eu vou estar ensinando como vocês podem estar aí ativando o modo escuro do gerenciador de arquivos de vocês. O gerenciador de arquivos de vocês, do Redmi 9, né, na verdade, ele é um pouco diferente. Ele não tem a função de ativar automaticamente o modo escuro. Vocês podem ver que eu estou aqui no gerenciador de arquivos. Eu vou ativar o modo escuro do aparelho, posso ativar aqui pelo painel de controle, é o modo escuro, vou clicar uma vez. Ó, o painel ficou escuro, mas o meu gerenciador de arquivos não está no modo escuro. Posso sair, acessar outro aplicativo como a Play Store, ele vai estar no modo escuro, mas o meu gerenciador de arquivos não. Como eu faço para colocar o meu gerenciador de arquivos no modo escuro? É bem simples. Primeiramente, eu entro no gerenciador de arquivos. Acessando o gerenciador de arquivos, eu clico nesses três tracinhos e vai aparecer a opção bem aqui de modo escuro. Clicando uma vez, pronto, eu também já coloquei o meu gerenciador no modo escuro. Tem alguns aplicativos que acontecem isso mesmo, tá? É super normal. Tem alguns aplicativos que não tem a função de alterar automaticamente e a gente costuma fazer manualmente. Então é isso, vou deixar esse vídeo por aqui. Não esquece de deixar aquele like. Até o próximo vídeo, valeu e fui!